Olá, tudo bem, pessoal? Hoje, essa semana, nós temos a semana do dia do São João, do nosso padroeiro, então vamos comemorar no feriado. Então, para vocês ficarem em casa, se divertirem, nós vamos fazer uma bonita fogueira para colocar de decoração, servir para decoração em cima de alguma mesa. Então, o que nós vamos precisar? O material que o professor usou: 4 rolinhos de papel higiênico. Corta eles, enrola e dobra, deixa eles mais fininho. Também utilizamos um pedaço de papelão e o papel crepom para deixar vermelho, né? Eu utilizei a tesoura para recortar e a cola para colar. Então fizemos um arranjo, uma fogueira de São João, tá? Eu espero que vocês façam em casa, mostrem para a professora. E viva São João!